Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música O Grande Eu Sou, ok? Peguei aqui a versão aqui do Lucas Agostinho. Tem umas coisas interessantes aqui, tá? A introdução é a parte mais fácil, depois lá no final a coisa vai engrossando o caldo, beleza? Bom, música aqui tá em Ré maior, tá? Beleza? Rézinho aqui, ó, suave, pé de galinha, né? Olha o dedo aqui, ó, pé de galinha por causa disso, ó, tá? Cifra na descrição, de grátis aí para você baixar. Link do meu curso na descrição, e você não vai esquecer, né, de se inscrever no canal e deixar aquele like aí para fortalecer o vídeo, beleza? Bom, vamos partir para a introdução porque tem bastante coisa para a gente pegar. Introdução vai ser, ó, Ré, tá? Sol com Si, Lá com Dó sustenido, Ré. Sol com Si, Lá com Dó sustenido, Si menor. Sol com Si, Lá com Dó sustenido, Ré, aí repete. Sol com Si, Lá com Dó sustenido e Ré, beleza? Eu queria que fosse mais curta, mas como entra esse Si menor no meio aí, aí acabo tendo que falar um monte de acorde. O que que você vai fazer, ó? Vai entrar no Ré aqui desse jeito, ó, sem a quinta aqui, tá? Ó. Beleza? Conto até 4. 1, 2, 3, 4. Tá? 4. Então, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vou fazer devagar. Ó, tá aqui. Pra entrar no Sol com Si, você vai fazer, ó. Depois, para entrar no Lá com Dó sustenido, vai fazer, ó. Ok? Volta pro Ré. Faz a mesma ideia de novo para ir para Sol com Si, ó. Introdução fácil. Vai pro Lá com Dó sustenido, ó. Aí agora você vai cair no Si menor. Só que Si menor você vai fazer só a terça aqui, ó. Tá vendo? Faz de novo pro Sol com Si. Você viu, ó, que do Si menor pro Sol com Si mudou um dedo, tá? Ó, então, ó. Vamos lá, ó. Sol com Si. Lá com Dó sustenido. Ré. Sol com Si, o último, né? Lá com Dó sustenido. Ré. Bem, introdução super fácil, tá? Diminui a velocidade do vídeo, faz anotações, beleza? Porque a música é bem longa, eu não quero ficar muito tempo na introdução igual eu fiquei no último vídeo, ok? Vamos para a parte cantada agora. A parte cantada vai ficar aqui, ó, tá? Primeira parte do homem, depois tem a mulher também, já vai mudar os acordes, tá? Então, ó, acabou aqui, né? Cadê? Aí entrou no Ré, ó. Ré. Quero viver, Sol com Si, Lá com Dó sustenido, perto de ti, Ré, tá? Sei que és real, Sol com Si, Lá com Dó sustenido, vives em mim, Si menor, tá? Tem a cifra aí pra você baixar, hein? Quero ouvir a voz. Eu sou meio ruim com essa letra, viu? Sol com Si, anjos, Lá com Dó sustenido, cantando Ré. Em uma só voz, Sol com Si, Lá com Dó sustenido, aleluia, Si menor. Santo, santo Sol, poderoso Ré, o grande eu sou, Lá, que é digno, Si menor. Não há outro, Sol, poderoso, Ré, o grande eu sou, Lá, beleza? Até aqui, então vai ficar aqui, ó. Você pode só pulsar, que aqui não tem muita coisa para tocar não, tá, ó. Então, ó. Thank you.
lá. Quem não tem as manhas não entra não, né? Do meme lá, então. É suave aqui, igual a manteiga, tá? E agora, vai segurar o Lá, tá? Tô usando aqui um piano aqui, né? Vocês estão vendo? Se vocês quiserem, posso até mostrar pra vocês aqui, tá? Eu tô usando isso aqui, né? Até dar um grauzinho aqui, ó. Opa, eu arrastei, foi um negócio aqui, ó. Deixa eu dar um grauzinho. Deixar o piano mais pesado aqui. Dar um pouco mais de pitch. Pronto. Então, eu tô usando esse timbre aqui, tá? Perguntar. Link tá na descrição, beleza? Quem quiser saber sobre essa livraria do Nord. Vamos lá. Então, chegou nessa parte aqui. Vai segurar, né? Cadê? Que é de... Poderoso, grande eu sou. Espera um pouquinho. Agora vai mudar os acordes na hora que a mulher entra cantando, que é a segunda parte também pode ser homem, tudo faz, né? Ó, vai ser Ré, Mi menor, Lá com Dó sustenido, Ré. Continuando. Então, ó, vamos de novo. Quero estar perto. Ah, me achei. Ré. Quero estar perto. Mi menor. Lá com Dó sustenido. Do teu coração. Ré. Amar a palavra. Tô lendo a letra aqui, eu tô ficando cego. Ouvir. Lá com Dó sustenido. Tua voz. Si menor. Ver ossos secos. Mi menor. Lá com Dó sustenido. Convida outra vez. Ré. Em uma só voz. Mi menor. Lá com Dó sustenido. Aleluia. Si menor. Santo, santo. Sol. Poderoso. Ré. O grande eu sou. Lá. Que é digno. Si menor. Não há outro. Lá. Lá que lá, mano. Sol. Né? Poderoso, Ré, o grande eu sou, aleluia. Ah, Si menor, santo, santo, Sol, poderoso, Ré, o grande eu sou, Lá, que é digno, Si menor, cadê, me perdi, Sol, ah, não há outro, poderoso, Ré, o grande eu sou. Aí nesse finalzinho vai fazer... Pararara, tararara, pararara, tatata. Tá? Isso aqui vai ser o quê, ó? Cadê? O grande, o poderoso, grande eu sou. Lá. Ré com Fá sustenido, cai no Sol. Grande eu sou. Lá de novo. Ré com Fá sustenido, cai no Sol. Tá tudo fácil até aqui, gente, ó, não tem o que reclamar, tá? Agora vai começar a ficar mais interessante, vamos lá? Essa primeira aqui vai ser com acordes tranquilos, ó. Montanhas se abalam, demônios fugirão, beleza? Não posso cantar a melodia, senão leva uns black. Sol, tá? Então, Si menor, segura o Si menor, vai pro Sol, beleza? E segura o Sol. Agora vai pro Ré. Não há poder do inferno, nada resistirá. Lá. Diante da presença e do poder do grande eu sou. Si menor. Do grande eu sou. Sol. Do grande eu sou. Ré. Do grande eu sou. Lá. Do grande eu sou. De novo, Si menor. Do grande eu sou. Sol. Grande eu sou, Ré. Grande eu sou, Lá. Aí continua. Aleluia, Si menor. Santo, santo, Sol. Poderoso, Ré. Grande eu sou, Lá. Tá? Que é digno, Si menor. Não há outro, Sol. Poderoso, Ré. O grande eu sou. Aí vai rolar aquele Ré que faz tempo de novo, ó. Sol, grande eu sou, Lá, Ré que faz tudo, Sol. Agora
agora que vai começar um pouquinho do divertimento. Vamos lá? Bom, se eu não tô com uns problemas aí, né? Que tô esquecendo as coisas, né? Eu acho que é isso aqui, ó. Tá? Então, fazer com uma mão aqui pra ficar fácil de vocês entenderem, tá? Finalizo lá, né? O grande eu sou. Tá? Aí vai fazer aqui, ó. Essa parte, si, ré, sol, fá sustenido, ré, si, si, lá, si, si, dó sustenido, ré, si, lá, si, si, dó sustenido, ré, beleza? Devagar, então grande eu sou, beleza? Agora vai vir, ó, ré, que ré, si, ré, sol, fá sustenido, ré, si, lá, si, lá, si, si, dó sustenido, ré, si, si, dó sustenido, ré, cai no sol, até aqui, tá? Fez essa parte aqui, né? Vou passar mais uma vez. Caiu no sol, tá? Ao ouvir que Jesus é o rei dos reis. Aí vai dar um breakzão no ré. Não há o... Tá? Então esse ré vai fazer, né? Ó. É... Tudo errado, tocando e cantando. Aí vai pro ré, um breakzão. Vai fazer o... Tá? Que é o... Não há... É, breca, né? Não há poder nem... Resistirá. Aí vai pular. Diante da presença e do poder do grande eu sou. Então vai ter essa passagemzinha também no grande eu sou, tá? Então, ó, é, depois montanhas se abalam aqui, que eu não consigo tocar e cantar, ao ouvir que Jesus é o rei dos reis, aí dá um breakzão no ré, não há poder, cadê? Não há poder no inferno, né? Aí faz, nada resistirá, vai pular, diante da presença e do poder do grande eu sou, cai no si menor. Tá? Vai ficar mais interessante agora. O grande eu sou, sol com si, o grande eu sou, ré com lá, o grande eu sou, lá, o grande eu sou, si menor de novo, o grande eu sou, sol com si, o grande eu sou, ré com lá, o grande eu sou, lá. Aí agora vai ter um aleluia aqui que é aleluia, tararara, tá? Que aqui vai ser, ó, ale, si, dó sustenido, ré, fá sustenido, cai no sol, tá? Então, ó, é, cadê o grande eu sou, grande eu sou, aleluia, tararara, caiu no sol, poderoso, ré com fá sustenido, grande eu sou, lá com dó sustenido, que é de si menor, tá? É, não há outro, sol com si, já ia dando um branco, poderoso, é, ré com lá e eu travando já, o grande eu sou, lá, aleluia, para finalizar já, tá? Si menor, santo, santo, sol, poderoso, ré, o grande eu sou, lá, agora ficou fácil, que é digno, si menor,
não há outro, sol, poderoso, o grande eu sou. Aí é o finalzinho normal, né? Ré com Fá sustenido, sol, grande eu sou, lá, ré com Fá sustenido, sol, acaba no sol, tá? É, a parte do aleluia, então, é isso aqui, ó. Acho que é isso. Até que eu achei que ia ser complicado, não foi não? Olha que bom. Só não sei cantar a música, né? Mas tá bom, tá tirado. A missão tá cumprida, beleza? É, não esquece, pessoal, tá? De comentar de onde você tá assistindo esse vídeo, de que cidade você é, de que país, tá bom? E coloca aí nas sugestões, ó. Essa música aqui é sugestão dos comentários, tá? Alguém pediu num comentário, eu li e fui atrás. Então tá aí o pedido atendido. Como são muitos comentários, eu não consegui ver o nome da pessoa que pediu, porque uma vez que eu curto o comentário, ele desaparece pra mim, né? Mas tá atendido o pedido, ok? E não esquece de comentar aí. E aí, acho que é isso aí, né? Deus abençoe. Um bom estudo, espero vocês como alunos lá no curso, claro, né? E até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!